E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqui quem fala é o Carlos da Perfect Car Autoelétrica e Mecânica. Tudo bem galera? Galera, bora para mais um vídeo. Hoje eu tô com um Gol G5 1.0, 8 válvulas, com motor EA111, tá? Esse carro, se não me engano, ele é de 2011 ou 2013, eu não me recordo bem a memória, que já faz um tempinho que esse vídeo já tá armazenado aqui no computador, tá? E eu não tinha tempo de estar editando ele. Galera, esse carro aqui é o seguinte, a cliente trouxe esse carro pra gente poder estar fazendo a troca dos tuchos, tá? E para poder fazer a troca dos tuchos, você tem que desmontar ali a parte da correia dentada, tirar aquela tampa de válvulas aí, onde que fica o mancal ali do comando, remover o comando, tirar os balancinhos, para depois você ter acesso aos tuchos ali hidráulicos, tá? E galera, lembrando que esse carro aí dá muito problema aí de fuga de óleo, né? Motor EA111 é um motor aí muito problemático nessa parte de lubrificação de óleo. Se você colocar óleo com a especificação errada, deixar demais passou a quilometragem, venceu demais a quilometragem e você vai trocar óleo, demora demais, acaba aí danificando essa parte de lubrificação de óleo, tá? Galera, vou mostrar pra vocês o vídeo desse carro aí, da troca dos tuchos do comando de válvulas, e vou mostrar pra vocês um defeitinho que aconteceu com esse carro, beleza? Acompanhem comigo nesse vídeo, galera, que eu vou mostrar pra vocês um defeitinho muito sacana. Aí galera, esse aqui é o Gol, tá? Se vocês repararem o barulhinho que tá tendo aqui, ó, no cabeçote, eu vou dar parar de falar um pouquinho só para vocês ouvirem o barulho, beleza? Galera, esse barulho aqui é como se fosse barulho de tucho batendo, tá? Quando o tucho descarrega, ele fica fazendo esse mesmo barulho nesse motor. E a cliente trouxe os tuchos aí pra gente poder fazer a substituição desses tuchos, tá? E eu só queria estar mostrando pra vocês o barulhinho aqui antes de a gente estar desmontando aqui a tampa de válvulas aqui, pra gente começar a desmontar ele, desmontar a carenagem, desmontar a correia dentada. E eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu com esse carro, beleza? Galera, esse carro aqui não é problema de tucho descarregando. Veja só. Aí galera, aqui já foi removido aqui, ó, a correia dentada, o comando. Se vocês repararem aqui onde que vai a cavidade aqui do comando de válvulas, tá bastante riscado, bastante fundo, bastante danificado, tá? Aqui tá a tampa, se vocês repararem a tampa, como a tampa tá muito danificada, gastou demais a tampa aqui, galera, ó, vocês podem reparar. Aqui é onde que vai os mancaus aqui do comando de válvulas, ó. Literalmente gasto, corroído. Esse comando aqui já era, não tem como aproveitar ele. O cabeçote aqui, galera, é bem provável também que a gente vai ter que remover ele para poder trocar. Se vocês repararem, ó, tá muito fundo aqui, ó. Tanto comeu a tampa quanto o cabeçote. Então a gente vai passar para cliente aí, porque vai ter que remover esse comando, tá? Aqui estão os tuchos aqui, ó, original que o cliente trouxe, ó, novinho, zerado. Não vai resolver trocar os tuchos porque o comando comeu, beleza, galera? Então a gente vai passar para o cliente aí para ver se ele autoriza trocar aí, remover o cabeçote para retífica. Aqui é os balancinhos, ó, o tucho fica aqui embaixo, é só tirar ele aqui, ó. Aí dá para ver os tuchos ali, ó, é só trocar o tucho, tá? Ó, tira ele aqui, ó, já era. Aí galera, já desmontei aqui o coletor de admissão, tirei os cabos de vela, vou tirar as velas pra gente já começar a remover esse cabeçote, tá? Eu já desmontei a lateral todinha aqui, ó, da capa da correia. A vela daqui a pouco a gente vai remover do lugar, já removi também os bicos aqui, ó, tá? Nós vamos também desmontar aqui a parte do cavalete de água que fica localizado aqui, ó, tá? Já tá solto.
E vamos mostrar pra vocês aí, galera, o que aconteceu com essa cebolinha de óleo que não tava acendendo. Galera, ali é o seguinte, a cliente trouxe esse carro pra gente poder estar trocando os tuchos ali, que esse carro tava batendo já. A cliente já tinha vindo na loja algumas outras vezes, só que como ela trabalha com o veículo, não tinha possibilidade de deixar o carro, porque esse serviço tem que fazer o carro com carro frio, tá? Carro quente ali você acaba queimando a mão, não dá pra fazer. Só que, galera, quando a gente desmontamos a tampa ali, vocês viram que comeu demais ali a tampa, o comando, a parte do cabeçote ali onde vai alojado ali o comando de válvulas. Só que engraçado que a luz de óleo daquele carro não estava acendendo. Vocês sabem que esses carros motor EA111, qualquer fuga de óleo, a luz de óleo já fica piscando aí, ó. Eu vou deixar aqui no card, deixa eu ver, acho que aqui ou aqui, eu não lembro. Vou deixar aqui no cards aqui alguns vídeos que eu fiz aí referente à luz de óleo. Nós fizemos um Fox com esse mesmo motor, tá? 1.0 com esse mesmo motor. Acompanha aqui nos cards, eu vou deixar aqui ou aqui, eu não lembro, não recordo, faz tanto tempo que eu não faço esses vídeos aí que eu acabo esquecendo. Vou deixar aqui no cards, galera, para vocês verem, assistirem aí, acompanhar o defeito que dá nesse motor aí com fuga de óleo, tá? Então, galera, esses carros aqui, qualquer fuguinha de óleo, qualquer falta de óleo, ele já fica piscando o painel, a luz de óleo no painel, tá? Eu vou pegar a cebolinha de óleo, vou mostrar pra vocês o que aconteceu com esse carro, por que não estava acendendo a luz de óleo. A cliente havia comprado aquele carro, se não me engano, fazia 6 meses, e ela não havia trocado o óleo ainda, porque o óleo não estava vencendo. Quando ela passou, o cliente vendeu o carro para ela, ele falou que já havia trocado o óleo e ia trocar o óleo só daqui 10 mil, tá? Então ela acabou não trocando o óleo, ela ia trocar o óleo agora quando a gente ia fazer a troca dos tuchos, mas infelizmente não foi possível, tá? Galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Se vocês repararem aqui dentro, esse aqui é o interruptor de óleo, tá? É o interruptor de óleo original aqui, ó, com a marcação verde. A pressão de óleo desse carro é 0,3 a 0,6 bar de pressão, o funcionamento dele, tá? Aí tem a cebolinha de óleo preta, que ela é 0,45 a 0,6 bar. Essa aqui a pressão dela é um pouquinho mais baixa. Então, o que acontece? Tamparam aqui, ó, o orifício onde entra a pressão de óleo, travou aqui a cebolinha, como se já tivesse pressão. Então a luz de óleo não acendia, porque já estava travada aqui, não havia pressão aqui, e ela está travada aqui como se tivesse pressão, tá? Por isso que a luz de óleo desse carro não acendia. Só que na verdade, quando a cliente já comprou esse carro já estava com problema. Foi passando o tempo, foi aumentando aquele barulho, e a cliente disseram para ela que era problema de tucho. No entanto, ela trouxe aqui pra gente trocar, só que infelizmente o carro deu ruim, galera. Teve que fazer o motor ali, e nos próximos vídeos eu vou mostrar pra vocês aí o que aconteceu com esse motor, beleza? Galera, fica a dica, qualquer probleminha aí nesse motor, barulho, desmonta ali a tampa ali do comando de válvulas, tá? Se tiver riscado ali, galera, bem provável que esse carro tá tendo fuga de óleo, falta de óleo, ou o pescador de óleo tá entupido, tá? Ou a própria cebolinha de óleo também pode estar com defeito, tá? Quando a luz de óleo fica piscando ali no painel, pode ser problema da cebolinha também. Ou cebolinha com aplicação errada. Beleza, galera? Fica a dica aí pra vocês, com esse motor EA111 tem que tomar muito cuidado, que qualquer coisinha ele já começa a dar fuga de óleo, perde a pressão de óleo e começa a danificar toda a parte da lubrificação do motor. Valeu? Valeu, galera, brigadão, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!